Comandante Rafael Silva. Atleta 29, o Lando da Rocha. Próximo atleta número 65, Samuel de Paulo. Aê! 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 A
Preste atenção nos seus números. Atleta número 11. Atleta número 23. 27. 65. Atleta número 29. Duplo bíceps. Aguarda, baixa, boa, boa, baixa, vamos. Expansão de dorsal. Relaxa. Atleta número 11, joga com 27. Fica bem no centro aqui, até o centro, com o dedo para trás do futebol. Duplo bíceps. Relaxa. Expansão de dorsal. Abdominal, concha.